Eu não acredito que você fez isso mesmo. Vocês não acham que isso foi só um pouquinho cruel? Para! Ela mereceu. Não é culpa dela. Gostar tanto do Mike. Hannah tava dando em cima dele. Só tô protegendo minha amiga Em. Só porque ele é líder de turma não quer dizer. Que é de todo mundo. Mike é meu homem. Ei, Emily, eu não sou homem de ninguém. Diga o que quiser, querido. Papai disse que estaríamos sozinhos nesse fim de semana. Josh! Nossa, Josh. Mais uma vez, ganhou de todas, maninho. Ai, meu Deus. No que a nossa irmã ingênua se meteu agora? Peguei seu recado. Que bom que conseguiu. Talvez a gente deva começar com, sei lá, uns beijos. E depois a gente vê. Ah, aí sim. Ai, meu Deus! Ela está tirando a blusa! O quê? Meu Deus! Matt? O que está fazendo aqui? Hannah! Desculpa, Hannah. Isso saiu do controle, mas... é só uma brincadeira estúpida. Droga! Vocês são uns idiotas, sabiam? Hannah! Fora. Mas que merda. Hannah! O que tá acontecendo? Onde a minha irmã tá indo? Ah, tudo bem. Ela não aguenta uma piada. Foi só uma brincadeira, Hannah. O que você fez? Estávamos brincando, Beth. Nada sério. Seus cuzões! Hannah! Hannah! Então, vamos atrás dela? Eu acho que você é a última pessoa que ela quer ver agora, Mike. Ah, merda! Ah!
droga, Hannah! Cadê você? Foi essa. Hannah! Hannah! Olá! Hannah! Ah, meu Deus! Você deve estar congelando. Aqui, pega o meu casaco. Eu sou tão idiota! Sou tão burra! Hannah? Beth? Meu Deus! Não! Não! Porra! Não! Aguenta! Aguenta! Antes de começarmos, preciso ter certeza de quem entende certas coisas. Ninguém pode mudar o que aconteceu no ano que passou. O passado está além do nosso controle. Você precisa aceitar isso para seguir em frente. Mas essa revelação é libertadora. Tudo o que fizer, cada decisão que tomar a partir de agora abrirá portas para o futuro. Quero que se lembre disso. Quero que se lembre disso enquanto joga seu jogo. Cada escolha afetará o seu destino e o daqueles que o cercam. Então, você se comprometeu a começar esse jogo. Isso é significativo. E quero ajudar você a fazer isso. Às vezes, essas coisas podem ser um pouco assustadoras, até aterrorizantes.
Mas estou aqui para assegurar que, apesar de tudo isso, você sempre achará um jeito de lidar com elas. Certo. Começaremos com um exercício simples. Pode pegar uma carta? Quero que olhe a figura no verso e me diga o que você sente a respeito. É essencial que responda com honestidade para aproveitar ao máximo essa experiência. Então, o que essa figura fez você sentir? Fale com sinceridade. Ok, honestidade é bom. E o que acha que faz você se sentir desconfortável? Entendo, entendo. Vamos dizer que o espantalho não estava lá. Você se sentiria confortável em ficar lá a sós por um período? Uma semana, por exemplo? Não? Por que não? Há alguma outra coisa na figura que assusta você? Isso é interessante. Temo que nosso tempo acabou agora. Mas, por favor, quero que medite sobre isto. Qual elemento está faltando na figura? Essa coisa que faz você ter medo? Precisamos descobrir isso, não acha? Mas da próxima vez. Cowen e Klein, encarregada das investigações. Obrigada por me receber. De atualizar nossos ouvintes sobre o caso Hannah e Beth Washington, as gêmeas desaparecidas. Bem, um ano atrás, durante a noite, as garotas Washington deixaram a segurança do chalé de seus pais e saíram em uma nevasca. Descartam ação criminosa? Oficialmente, não. Tem um indivíduo que consideramos como um possível suspeito, mas sua localidade atualmente é desconhecida. Ele tem uma história interessante com a família Washington. Ele os avisou que não deveriam continuar o projeto de construção, que a terra era sagrada para seus ancestrais. Sabe, ainda há um sanatório no monte. Ele poderia estar escondido lá? Meus oficiais procuraram pelas terras. Suas garotas sozinhas não poderiam ter ido tão longe. Parece que aquele monte traz à tona eventos trágicos. Mais do que imagina, Mark. Obrigado por estar aqui, Amy. Nossas preces estão com a família Washington esta noite, neste aniversário do desaparecimento misterioso de Hannah e Beth Washington. Tá, olá, amigos e fãs. Tá, vamos fazer isso de novo. Beleza. Bom, olá, amigos e fãs.
É pra lá de incrível ter vocês todos de volta este ano. É, primeiro, preciso dizer que estou super empolgado para receber todos os meus amigos para o refúgio anual de inverno em Blackwood. Tá! Então, me deem, sabe, um momento pra falar sobre um assunto muito chato agora. Eu sei que todos vocês estão provavelmente preocupados comigo, e eu sei que vai ser difícil para todos nós voltar lá depois do que aconteceu ano passado. Mas eu só queria que todos soubessem que é muito importante para mim que a gente faça isso. E eu sei que seria muito importante para Hannah e Beth que ainda estivéssemos juntos, pensando nelas. Eu realmente quero passar um tempo legal com cada um de vocês e compartilhar alguns momentos que nunca iremos esquecer. Será em nome das minhas irmãs. Vocês entendem? Ótimo. Então, a gente vai se divertir que nem atores pornô, que tal? E fazer dessa viagem uma experiência inesquecível, tá legal? Isso! O quê? Droga. Pequenininho, tá com fome? Hã? Fofinho.
Legal. Você tá aqui. Sua mala tá aqui. Cadê você? Você não tá na mala, né? Opa, o que temos aqui? Talvez seja melhor não mexer nas coisas do Chris. Chris! Sam, e aí? Você chegou? Então, encontrei uma coisa incrível. O quê? Não vou contar. Precisa ver. Vamos, por aqui. Onde? Logo aqui. Vai te impressionar. Ai, cara, olha isso. Legal. Acha que rola uma visita dos mais procurados da América? Parece que alguém achou que sim. Aham. Bem radical, né? É! Se liga! Olha essas belezinhas. Belezinhas não é bem a palavra certa. E por que isso tá aqui? Como assim? O que um campo de tiro tá fazendo na base de um chalé de esqui? Cara, você já conheceu o pai do Josh? Sim. Ele acha que é um caçador famoso e tal. Quer tentar? Ah, vai em frente, caçador. Tá bom. Aí vai. Uau, belo tiro, pistoleiro. Isso aí, eu sou mal. Eu sou muito mal. Vou ignorar, pois foi um caso claro de sorte de principiante. Acho que não, garota. Bom, qualquer um conseguiria acertar uma garrafa enorme dessas de tão perto. Acabou de se ferrar. Aí, atirador, a carona tá vindo. Peraí, tô pegando o jeito disso. Vamos, Chris, o teleférico. Cara, é... definitivamente bem estranho voltar aqui após um ano. É, juro que na hora que eu cheguei aqui, tudo voltou na minha cabeça. Ué, que estranho. Tá trancada. É. Josh queria ela trancada pra ninguém entrar. Ele disse isso? Pra quem não entrar? Não sei. Disse que encontraram pessoas dormindo na estação. Assustador.
Por favor. Ai, que cavalheiro. Achei que o teleférico estava perto. Temos que esperar? Agora eu vejo sentido em passar o tempo no campo de tiro. Quanto tempo isso vai levar? A montanha é grande. É. É tão bonita de dia, mas à noite parece ameaçadora. Como um gigante adormecido. Vai publicar? O quê? Seu poeminha, O Gigante Adormecido da Floresta Blackwood. Ah, cala a boca. Finalmente, você vem? É, bem, eu ia ficar por aqui, tirar um cochilo, mas ok. Igual festa de formatura. Tá aí, vamos nós. Isso, a aventura começa. Ai, espero que seja a coisa certa a fazer. O quê? Ah, você sabe. Reunir todo mundo no aniversário. Josh parecia bem animado de fazer alguma coisa juntos, não parecia? É. Ele parecia assim. Eu nunca vi ele tão empolgado com alguma coisa desde sempre. Bom. É difícil saber o que se passa com ele. E eu tava preocupada. Não. Foi uma boa ideia. Espero que todo mundo pense o mesmo. Estamos aqui, né? Obrigada pelo papo, cara. Quer saber? Vamos parar de falar do que aconteceu e curtir a viagem. Ah, quer saber? Você tá certo. Sabe como nos conhecemos? Não. Ok, terceira série. O Josh sentava no fundão e eu na frente. Um não sabia que o outro existia. Mas um moleque sentado ao lado do Josh começou a puxar o sutiã da garota na frente dele. Então o professor mandou ele pra frente, onde eu me sentava. Ok. E aí eu fui pro fundão. E do lado do Josh. Foi assim. E viramos amigos. Até hoje. Feitos um pro outro. Se não fosse pela James Seaman ter entrado na puberdade 3 anos antes da hora e naquele dia ter usado um sutiã à mostra, quem sabe você poderia estar nesse teleférico sozinha. Agora. Ou falando com outra pessoa. Bam! Efeito borboleta. Hora dos cumprimentos. Que foi isso? Jess, ei! Jessica, aqui! Vocês estão tendo algum ataque esquisito? Estamos presos nessa coisa. Dá pra nos ajudar a sair? Por favor. Ah, meu Deus! Achei que a gente já era. Mais 10 minutos ali e eu comeria minha própria perna. Ai, que doentio, Chris. Olha, eu até tenho bastante carne. Puro músculo aqui embaixo. É, tá certo. Ei! ora, o que temos aqui? Chris! Nossa Senhora! Parece que alguém tá interessado no nosso grande amigo e representante da sala, Michael Monroe. Chris. E que tipo de coisa erótica e quente a nossa Jessica deve estar imaginando? Que será? Mike e Anne terminaram. Nós estamos juntos. Uau, drama. Não mesmo. Bem simples, na verdade. Anne tá fora, eu dentro. Ah. Tá certo, então vamos para o chalé logo. Tô cansado de toda essa natureza e tal. Vocês vão na frente.
Vou só esperar aqui um pouco. Ver quem mais está vindo. Quer dizer o Mike? Quê? Quer dizer, sei lá, quem vier. Sam? Viu essa paisagem? Tipo, que demais. Às vezes eu esqueço de parar e aproveitar. Sério, eles não podiam ter construído o chalé logo do lado do teleférico? Não sei se seria tão bonito. Sim, entende? E onde está o carregador quando precisa de um? Tô arrepiada. Estamos quase lá. Não, tô meio que assustada. Sim. Vai ser meio estranho ver todo mundo aqui de novo. Você quer dizer, o que você acha? Uau! Jesus! Só vocês. Michael! Se vocês pudessem ver a cara de vocês agora. Cara, eu quase te acertei agora. Muito boa. Você é um idiota. Pessoal, somos todos amigos aqui, né? Não precisa de violência, é só um pouco de diversão. Estamos no meio do mato, é assustador. Vamos lá, vamos entrar no clima. Entrar no clima? Sério? O que tem de errado com você? Só tô tentando acalmar os ânimos, Emily. Não fica assim. Assim como? Do jeito que você tá. Você sempre fica assim. Michael. Eu vou dizer logo, senão esse fim de semana todo vai ser uma merda pra todo mundo. E isso é super estranho e a gente sabe disso. Então vamos aceitar isso agora e seguir adiante, está bem? Matt. Tô contigo. Eu entendo, não vou estragar nada. Legal. Estamos na boa? De boa. Vocês vão se agarrar agora? Ah, meu Deus, com certeza vamos se pegar. Não, sério, eu vou dar uma olhada no teleférico lá embaixo. É, até mais, cara. Até mais. Certo. Até mais. Ah, merda. Que foi? Ei, pode levar isso o resto do caminho? As malas? É, tipo, todas as malas. Por quê? Preciso achar a Sam. Tá bem? Desculpa, é que preciso mesmo encontrar ela. Esqueci que eu precisava falar com ela antes de chegarmos. Não dá pra esperar. Estamos quase lá. É importante. Matt, por favor. Emily, não acho que você deveria voltar pela trilha sozinha. Sério? Tá frio e tá escurecendo e... Você vai me proteger do escuro? Vou só deixar as coisas aqui e ir com você. Ninguém vai roubar. Matt, você tá brincando? Não dá pra me deixar sozinha por 5 minutos? Acha mesmo que sou uma idiota? Não foi isso que eu quis dizer. Por que você não me escuta? Por que tem que questionar tudo que eu digo? Desculpa, Emily. Eu só tô tentando ajudar. Se você quer ajudar, então leva tudo pro chalé o mais rápido possível, ok? Ok. Tá bom. Como quiser. Obrigada. Te vejo lá depois de encontrar a Sam. Te vejo logo. Olha só, alguém tá bem amiga. E não é no sentido de friend zone. Então a grande separação tinha prazo de validade. Ah, meu Deus! Desculpa, Ash. Eu não queria te assustar, desculpa. Por Cristo, bom, Matt! Eu...
queria te assustar, meio que te assustar, mas não pra valer. Ah, meu Deus! Ah, meu Deus! Ei, oh, cara, desculpa mesmo, Ashley. Ok, tá bom, tá bom. O que tá olhando? Viu algo interessante? Deixa eu ver. Claro, vá em frente. Divirta-se, eu acho. Certo. Ah, filho da mãe. É sério, Emily? Que isso, cara? Ei, olha, não é nada. Nada? Você acha? Bem, sim. Quando que não é nada com a Emily? Quando? Não sei. Que merda! Matt. Mãos pra cima, você tá cercada. Oh, quem sou eu pra revidar? Que escolha uma jovem garota rebelde tem a não ser me render ao forte guarda militar que veio para me prender? Eu não sei quando... Pegou por trás? Acho que não. Acha? Eu achei que você saberia. Tá bom, tá bom. Olha só, então você está desistindo. Uma oponente digna. Jéssica, rainha das bolas de neve. Ok, isso soou meio obsceno. Minha dama. Ah! Ah! Ok. Agora você vai ver. O que eu vou ver? Bom, dá pra pensar em pelo menos uma coisa. Ah, é? Mas vai ter que esperar. Até mais tarde. Vamos pro chalé. É, mas é tão legal aqui fora de tirar o fôlego. Bem, eu podia ficar aqui, tipo, pra sempre. Desde que eu ficasse te beijando o tempo todo. Só beijando? Entre aspas. Acho que a gente vai congelar em algum momento entre essas aspas. É. Olá de novo. E como está se sentindo? Parece que vimos apenas a ponta do iceberg na última consulta, então iremos mais fundo dessa vez. Desta vez, iremos tentar entender a fonte da sua ansiedade. Pegue o livro e o folheie. Você verá conjuntos de imagens e símbolos. Quero que você identifique qual imagem em cada grupo lhe provoca mais ansiedade.
Ah, te assustei. Eu lamento. Está indo muito bem. Acalme os nervos. Tente acelerar um pouco. Quanto mais você confiar em seus instintos, mais honestas serão suas respostas e mais iluminadora será essa experiência. Muito interessante. Obrigado por responder com tanto zelo. Cobras, espantalhos, víceras. Mas que combinação. Parece uma bela sexta-noite. Temo que, mais uma vez, nosso tempo acabou. Prometo que conversaremos em breve. Vocês não acham que isso foi só um pouquinho cruel? Para! Ela mereceu. Hannah! O que está acontecendo? Onde a minha irmã está indo? Foi só uma brincadeira, Hannah. Meu Deus! Não! Merda! Primeiro, preciso dizer que estou super empolgado para receber todos os meus amigos para o refúgio anual de inverno em Blackwood. Eu realmente quero passar um tempo legal com cada um de vocês e compartilhar alguns momentos que nunca iremos esquecer. Será em nome das minhas irmãs. Preciso achar a Sam. Ah, filho da mãe. E aí eu fui pro fundão e do lado do Josh. Foi assim. Bam! Efeito borboleta. Parece que essa montanha fica maior sempre que eu escalo. Ah, é? Parece a mesma pra mim. Não vale. Você cresceu aqui. Pra você deve estar menor. É, isso é verdade. Quando eu vou instalar umas torres de celular aqui? Já tô sentindo falta. Se você tiver 1 milhão sobrando, eu resolvo o seu problema. Engraçado você dizer isso. Ah, eu deixei na minha outra jaqueta. Ops. E aí, pessoal? Chegaram direitinho? É. Bom, mais ou menos. Mas é bom te ver. Qual é a dele? E aí? Vamos começar esse negócio ou não? Claro, cara. E aí? Você tá bem? Sei que deve ser difícil sem suas irmãs. Para. Só quis dizer... Sei o que quis dizer. Eu superei mesmo e só quero que a gente se divirta muito, tá? Como fazíamos antigamente. Droga! Essa merda! Congelou? Que você acha? Talvez tenha outra entrada. Tem várias entradas, só que estão trancadas. Deve ter uma janela em algum canto que a gente consiga abrir. Peraí, tá dizendo pra gente arrombar? Tecnicamente, não é arrombamento se o lugar é seu, né? Ué, só se eu não te denunciar. Vai na frente, cacique. Oi, Chris. Então, como você está? Tô bem. Com um pouco de frio, acho que seria bom ficar um pouquinho na lareira. É, isso parece bom.
Ashley tava bem gata hoje, né? Ela é tipo uma garota patinho feio, não é não? Dá vontade de arrancar aquele casaco dela, jogar ela na neve, né? Ei, não para com isso, cara. Sei lá. Se você não vai dar uns pegas nela, talvez o Mike resolva o problema. Dá pra parar com Relaxa. Isso? Relaxa. Só tô conferindo se ainda tem sangue nessas veias. É. Cara, se liga. Olha em volta. Olha essas montanhas. Por acaso, vê os nossos pais? Você consegue imaginar um cenário mais perfeito e ideal, cheio de possibilidades eróticas? Você e a Ashley finalmente sozinhos. Você já preparou todo o terreno. Você foi um perfeito cavaleiro. Agora, aproveita e cai dentro! Talvez tenha razão. Ah, você é um caçador, cara. Sem medo, sem dó. Aí, ela nem vai ter tempo de pensar. Tá bom, já entendi. Credo. Então, como é que a gente vai arrombar o chalé dos meus pais, cara? Não disse que tinha um plano? Parecia que tinha um plano. É melhor se virar, cacique. Ou vai ficar com quatro garotas lindas com a bunda congelando aqui fora. E até onde eu sei, essa não é uma boa maneira de conseguir uma transa. Zé, ninguém gosta de bunda fria. Droga, tô quase ficando sem bateria. Ah, tive que desligar o meu GPS. Ora, temos um espertinho aqui, boa. Devia ter prestado atenção na aula de escalada. Educação física? É, subir usando a corda. Eu fiz isso? Eu acho que não. Toma, usa isso. Oh, Chris, eu tive uma excelente ideia. É? Pode crer. Então, o que é? Beleza, então... Eu tenho certeza que temos um desodorante em um dos banheiros. Você podia usar aquilo com um isqueiro. Não tô entendendo. Como o desodorante vai ajudar? Borrifa, é uma lata. Ah, é. Agora eu entendi. Lança chamas. Que nem a gente faz com os soldadinhos. Isso. Aqueles que derretemos. É só apontar a lata pro isqueiro e... Fux! Adeus, fechadura. Bingo. Tá bom, é contigo. Eu vou tentar arrumar uma coisa. Tá a fim de caçar no escuro um pouquinho? Não, mas deixa comigo. Boa sorte, peregrino. Aqui. Legal. Essa.
nova mensagem. Nova mensagem. Olá, senhora Washington. Aqui é o sargento Tite de novo. Infelizmente, tenho más notícias. Vasculhamos os arquivos do caso e não há nada que possamos fazer. Ele está livre. Nós não temos o poder legal de restringir sua movimentação. Eu sei que não era isso que você queria ouvir, mas me ligue se quiser saber mais. Fim das mensagens. Estamos com a bunda congelando. Ah. Obrigado, obrigado. Eu estaria aqui a semana toda. Ai! Oh, Jesus! Ah. Merda, aquele bicho me assustou. O que era? Você tá bem? Era tipo um urso, um tigre, sei lá. Não, era só um filhotinho fofo de carcaju. Filhote? Relaxa, campeão. Logo será um adulto. Lá
Lar, doce lar. Doce, não é a palavra que eu usaria. Puxa vida, é tão bom ficar aqui dentro, mesmo que ainda esteja congelando. Vou acender a lareira. Desse lugar não mudou quase nada. Ninguém vem mais pra cá. Mesmo com toda a polícia entrando e saindo? Nada anda acontecendo ultimamente. Não. E aí, galerinha? E aí? Ei! A casa é sua, irmão. Pode deixar. É. Entra aí. Se ajeita. Usa o que você quiser. Você pega o que quer de qualquer forma, né? Oh, calma aí, cara. O que estava fazendo com a Emily na trilha? O quê? Eu vi você e Emily. Pelo telescópio. Antes? A gente se encontrou. Fazia tempo que eu não a via, então nos abraçamos. Isso é contra a lei? Tá. Tenho certeza que foi só isso. Quer saber? Pensa o que você quiser. Aqui é um país livre. Fique esperto, Mike. Ai, meu Deus, isso é tão nojento. Você tá tentando engolir a cara dele toda? Emily. Sério, tinha como ela chamar mais ainda a atenção? Ninguém quer entrar no seu território, querida. Desculpa, você disse alguma coisa? Ah, não me ouviu? Tava ocupada sendo vadia? Parece que alguém está chateada por não ter sido escolhida. É, perdi uma vaga no Pasto dos Sonhos. Parabéns, é a rainha das vacas. Dói bastante chamar uma Miss de vaca. Esquece. Cala a boca, Matt. Não se mete, seu imbecil. Ei, cuidado. Ah, só você pode mandar ele ficar quieto. Ninguém mais pode brincar com seus brinquedos. Você é tão vaca. Dane-se. Tô nem aí pro que você pensa. Pelo menos consigo pensar. Média alta, vadia, menção honrosa. Toma essa quando estiver tentando dormir com alguém pra arrumar um emprego. Quem precisa de boas notas quando se tem todas as vantagens naturais? Papá. Você não conseguiria nenhum pão mofado com a sua bunda mole. Tá falando sério? Você acha que isso é um insulto? Essa piranha fumou o crack, por acaso? Emily, para! Já foi longe demais. Não tem motivo pra brigar assim. É, por que você tá arrumando briga por causa do seu ex-namorado, hein? Para! Não foi pra isso que a gente veio aqui. Isso não tá ajudando. Não é o que eu queria. Olha, se a gente não consegue ficar em paz por 10 minutos, então é melhor a gente dar um tempo, né? Mike, por que não vai ver aquela cabana de visita que eu te falei? É, legal. Você quer fazer isso? Qualquer lugar sem aquela piranha. É só seguir a trilha. Ainda bem que essa acabou. É. Então, Josh, vamos acender a lareira? Cadê minha mochila? Hã? Minha mochila. A mochilinha de estampa rosa. Aquela que comprei em Rodeo. Matt, você tá me ouvindo? Meu Deus, você não lembra? Do lado da loja de sapatos italianos, onde comprei os saltos altos. E você caiu na prateleira enquanto babava pela garota do balcão. Bom, olha, ela estava perguntando sobre a minha jaqueta de couro. Tá, como se ela estivesse interessada na sua jaqueta de couro de marca. Por que eu dei a minha jaqueta? Matt, quero a mochila. Meu Deus, Emily, talvez você tenha esquecido. Acha mesmo que eu esqueceria a minha mochila? Bom, mesmo? Acho que não. Deve ter deixado na estação do teleférico. Vamos, querido. A gente volta logo. E depois podemos nos aquecer. A gente pode ficar bem quente. Tá bem. Tá bem. Vamos. Ok. Eu vou tomar um banho. Ah, exilados. Saxilados. Pra mim tá bom. Essa cabana é muito longe, afinal? Essa cabana é o ninho de amor mais romântico e aconchegante que você já viu. Se um dia a gente chegar lá... Eu sinto que a sorte tá do nosso lado. Faça seu jogo direito e talvez você se dê bem. Aí, atores pornô!
Vão precisar disso. Atores pornô? Eu pagaria pra ver. Ah, que nojo. Ah, desculpa por mandar vocês embora. Tranquilo. Ah, eu tenho certeza de que vão dar um jeito de se divertirem. Uhum. Se divirta com a turminha de idiotas. Ah, eu quase esqueci. Vocês têm que ligar o gerador pra ver aonde estão indo. É escuro lá fora. Tá bom. Entendido. Eu achei que o Josh estava me cantando. Tá bem. Quer convidar ele lá pra cima? Peraí, sério? Quê? Não. Boquinha linda, que tal uma foto? Isso aí leu minha mente. Ok. Ah, boa tentativa. Da próxima vez eu uso a câmera, tá? Bom, ok. Mas não é fácil segurar essa coisa ao contrário e virada pra frente ao mesmo tempo. Ok. Vamos lá, tô louca pra chegar na cabana. Tá muito frio aqui fora. Eu posso resolver esse problema. E como você vai fazer isso? Ah, tem uma ideia ou duas. Mesmo idiota se ela acha que pode se meter entre a gente. Se a gente tiver sorte, ela vai nos seguir até aqui e ser devorada por um urso. Ah, é. Ela dá trabalho. Mas melhor pegar leve com ela. Ainda tá meio mal por levar um fora. Ah, acorda. Não é problema meu, Mike, nem seu. Ah, é. Não é culpa minha se ela não entende quando eu digo sai fora, vadia. Isso aí. Não tem dicionário, não, vaca. Ah. Acho que isso precisa de eletricidade. O Josh não disse que tinha o gerador? Tá certo. Vamos ver. É! Boa, Mike. Aê! Você é um gênio! Kazan! Que se abram os portões. Bem legal, né? É, com certeza isso é incrível. É isso aí!
Eu toco os sucessos. Tá animado já? Não parece animado ainda. Eu tô tão animado agora. É tipo uma aventura. Uma escapada sexual. Oh. Fita da polícia. Alguma coisa. É. Ah, caramba. Acho que não vai dar pra chegar na cabana com o caminho bloqueado assim. Nem ferrando que eu vou voltar pro chalé Museu de Cera pra beber chocolate quente com a Emily. Quer saber? Foda-se. Somos aventureiros. Vamos achar um outro caminho. Jess! Porra! Ei, Jessica! Eu tô bem. Puta merda, você me assustou. E como acha que me senti? Você não bateu a cabeça, né? Até onde sei, ainda tenho todos os meus 7 membros. Tá. Dá pra sair? Não sei. Não tô conseguindo ver nada aqui embaixo. Tá bom, tô indo até aí. Fica parada. Ei, bonitão! Quer me ajudar a empurrar esse carrinho? Ai, tá bom. Me ajuda a empurrar, me ajuda a empurrar. Quando imaginei nós dois gemendo, não era desse jeito. Tá me dando arrepios. E não do tipo bom. Posso oferecer um pouco de consolo e segurança? Guarda pra cabana, machão.
Um charuto. Lugar esquisito pra relaxar, Kubaro. E é recente. Quem será que veio aqui? Uau! Esse lugar é tipo... histórico. Caverna bizarra. Deve ser nativo americano, né? Não acho que os mineradores eram chegados em arte, não. Não, não. É tipo um altar ou algo assim. Dedicado a quê? Que esse lugar não foi aprovado pela segurança. Eu acho que é hora de ir embora. Nossa, esse lugar é uma bela cilada. Finalmente, uma luz no fim do túnel. Muito bem! Quando Josh disse cabana, eu me senti como um presidente. Espera pra ver o quarto do presidente. Ah, tá planejando me levar para a suíte presidencial? Ah, quer dar uma volta no avião particular? Tá bom. Guarda pro discurso de posse, amigão. Ah, um telescópio! Olhando pras árvores, olhando pras nuvens, olhando pra cabana. Ah. Uau! Tudo bem? Acabei de ver alguém na cabana. Tá bem. Deixa eu ver. Tomando chá de cogumelo de novo, gata? Só tem a gente aqui. Ah, pode ser. Thank you.
cabeça de pombo. Merda de ratos com asas. Oh, coitadinho do Mike. O passarinho fez você se borrar todinho. Essas coisas são nojentas. Tipo, tem doenças e tal. Droga, Josh. Não podia pelo menos ter limpado o caminho antes de mandar a gente pra cá? Sério? O que foi? Não achei que você fosse do tipo que vê o copo meio vazio. Tem alguma ideia melhor? Pra trás, Pessimildo. Ah, exibida. Ô, Mike, tem alguma coisa no seu rosto. Acabou! Ok. Ok. Se é assim que você quer... Jess? Ah! Jess! Sammy! Que foi? Quer me ajudar a acender a lareira? Bom, eu tava indo tomar banho. Ah... Bom, precisa de ajuda com isso? Engraçadinho! Fala sério. Ok, Josh. Vamos ver se sabe como ligar água quente no seu grande chalé chique. Olha só, isso tudo é só sobre o Mike. Querem saber? Eu tenho uma ideia pra vocês dois. Qual? Então, eu tenho certeza que em algum lugar aqui a gente tinha um tabuleiro espírita.
Um quê? Uau, você tem um tabuleiro espírita? É só de brincadeira, cara. Não funciona. Nada a ver, irmão. A gente fazia isso o tempo todo, eu e... Bom... Aí, Josh, não ter água quente é meio complicado, não acha? É. Então, só precisa ligar o aquecedor. É lá no porão. Eu quero que vocês tentem achar o tabuleiro espírita. Cris, vamos encontrar. Vai ser tipo uma caçada ao tesouro. Ok. Acho que sim. Boa. Vocês não vão se arrepender. Pronta pra um passeio? Missão conjunta pro Chris e pra Ashley? Acho que eles estão precisando de um tempo sozinhos. Eles são uma graça juntos. Eu queria que a coisa pegasse fogo logo. Olha só, eles precisavam de, tipo, algo pra se unirem, tá ligado? Um tipo de situação traumática pra se jogarem nos braços um do outro. Nesse ritmo, vão parar na ala geriátrica antes do Chris tomar uma atitude. Quer saber, Sam? Sim, Josh. Eu só queria dizer que... O quê? Foi muito importante pra mim todo mundo voltar aqui este ano. E você sabe que... Você veio, Sam. Josh, vamos te apoiar. É sério, tudo o que precisar. A qualquer hora, nós todos vamos passar por essa. Juntos. Ah... Eu só quero que a gente se divirta, sacou? Cuidado com o degrau. Acho que eu consigo descer uma escada velha. Uhum. Desculpa por te arrastar para as profundezas. Ai, me arruma água quente, eu fico super ótima. Quer dizer, eu não queria que você viesse aqui sozinha, sacou? Bom, com certeza. É assustador aqui embaixo. Isso não é um lugar para vir sozinha. Deve ser bem difícil jogar beisebol com toda essa neve. Não era. No inverno, espertinha. A gente vinha aqui no verão e se divertia muito. A família toda tava aqui. A mamãe, o papai, minhas irmãs. Era uma competição de verdade lá fora, naquela grama. Sei lá. Não dá pra voltar. Nova realidade. Né, Sam? Enfim, eu tenho que arrumar essa lata velha aqui, né? Aqui, pode segurar pra mim? O que foi isso? Que foi o quê? Só deixa a luz aqui pra eu ver o que eu tô fazendo. Ei, só deixa a luz pra eu poder ver, tá bem? Muito boa. Olha só, vamos por partes. Temos que aumentar a pressão da água antes de ligar o aquecedor. Parece meio complicado. Não, na verdade é bem simples.
Nenhuma delas é legal. Aí, para com isso. Só tô bancando o Josh com você. Você se assustou mesmo. Ai, meu Deus. Não se mexa. O que foi? Tem algo atrás de você. Ah, tá. Josh. É sério. Tem alguma coisa ali. Te peguei! Tá bom. Ponto pra você. 30-0. O quê? Não. Quando ganhou o primeiro ponto? Não começa com 30? Não, 15. Ah. Bem, seu negócio é pink. Ok, então você ouviu isso também, né? Josh. Que foi? O ritmo tá, tipo, meio regular demais. Não. Não tem nada de regular nisso. É melhor, sabe, ver o que é. Por quê? Sei lá, e se for, tipo, um cano que vai estourar ou algum problema na fornalha? Pouco provável. Se eu fosse você, não ia querer ser o responsável em botar fogo aqui. Ah, claro. Caíram no conto do monge. O quê? Boa, foi boa, muito boa. Mas por que você fez isso? Tá cheio de coisas legais de filmes antigos aqui. Que foi, não era pra eu ter aproveitado a oportunidade? Você tá falando sério? Você tava junto nessa? Não, mas bem que eu queria, foi muito bom. Eu posso admitir que a sua brincadeirinha besta pode ter tido algum tipo de graça. Ah, comediante master. Eu não disse nada sobre piadas. Falei da sua brincadeira. Foi idiota. Puta merda. Você se assustou, admite. Não assustei, não. Qual é? Você se mijou Josh. Toda. Pelo amor de Deus, o que você tá vestindo? Ah, descobri minha verdadeira vocação. Por favor, jura que você vai fazer um voto de silêncio. Tudo bem. Pelo menos você achou treco. Oi. Aqui está o seu ingresso para o mundo dos espíritos. Quer saber? Não. Eu já tomei susto demais por uma noite, ok? Eu tô vendo um banho quente na minha bola de cristal. Tá bom? Divirtam-se. Ah, mas cuidado com esse tal de Josh. É um conspirador. Tá bem. Quero entender o que sente em relação às pessoas que temem o isolamento, a solidão. Você compartilha desse medo? É mesmo? Porque isso não está refletido no modo como você está jogando, não é? Investigar mais a fundo seus sentimentos em relação às outras pessoas. O que valoriza e respeita em você e nos outros. O que diria que é mais importante em uma pessoa? Lealdade ou honestidade?
Então, diria a verdade. Mesmo que isso trouxesse a desgraça a um amigo. E que tal honestidade e caridade? Caridade é superestimada, eu acho. Melhor ser honesto consigo do que ajudar os outros, não é? Mas o nosso tempo terminou novamente. Logo conversaremos de novo. Foi só uma brincadeira, Hannah. Hoje é o aniversário do desaparecimento misterioso de Hannah e Beth Washington. Eu sei que seria muito importante para Hannah e Beth que ainda estivéssemos juntos, pensando nelas. Olha só, alguém tá bem amiga. Ah, efeito borboleta. Desculpa, você disse alguma coisa? Ah, não me ouviu? Tava ocupada sendo vadia? Para! Mike, por que não vai ver aquela cabana de visita que eu te falei? É, legal. Você ouviu isso? Pelo amor de Deus, o que você está vestindo? Aqui está o seu ingresso para o mundo dos espíritos. Mas cuidado com esse tal de Josh. É um conspirador. Se é assim que você quer... Jess? Jess! Então, aqui diz... Para se comunicar com o mundo espiritual, você precisa liberar sua mente de todas as preconcepções, esquecer todas as inibições e entregar-se à vontade de Outrem, sublimando todos os seus desejos em nome dos caprichos do mestre espiritual, que sou eu. Não diz isso aí. E todos os presentes devem remover seus trajes a meu critério. Cris, para, isso é sério. Eu tô falando muito sério. Ash, vamos tentar. Sim, por favor. Então, ok. Vamos ver o que acontece. Ashley, já que acabou de se converter, por que você não é a nossa médium hoje? Ok. Tem alguém aí? Você se revelará pra nós se estiver aí? Espera um pouco. Você fez isso? Eu não fiz nada. Tá se mexendo de novo. O que tá soletrando? Espera. Como isso tá acontecendo? Você tá mexendo? Eu juro, tá se mexendo sozinho. Puta que pariu. Ajuda? Como que a gente pode ajudar? Sei lá, o que isso significa? A gente precisa saber quem é pra poder ajudar. Quem é você? Aí vai. Tá bem, I. R. M. A. Tio. S. Irmãs. Irmãs? De quem? Ah, qual é? Isso é sério? Cala a boca. Pergunta de quem? Josh, só pode ser. É, beleza. Olha, que irmã é, então? Ashley, pergunta quem é. Com quem a gente tá falando? Hannah? É você? Meu Deus! Isso tá pesado. Josh, você tá... Eu tô bem. Tem certeza? A gente pode parar. Não. Cara, tá tudo bem. Eu quero ouvir o que ela diz. Não sei por onde começar. Pensa nisso. Se for a Hannah mesmo, quer dizer, podemos descobrir o que aconteceu naquela noite. Josh. Eu dou conta. Ok. Deixa eu pensar. Hannah, sentimos sua falta e queremos saber o que aconteceu. Pode contar o que aconteceu? T. R. A. I. Não tô gostando disso. Traída... O que ela quer dizer? Ainda tá indo. Meu Deus. M, O, R, T, A, S, não. Mortas. Nós não matamos elas. Foi só um trote. Ashley, fica calma, tá? A gente só precisa descobrir mais. Me desculpa. Pessoal, me desculpa. Pessoal, o que elas querem dizer? Pergunta a elas o que aconteceu. Só assim pra saber. Pergunta, Ashley.
Ok. Quem te matou? Hannah, quem foi? B. Ah, biblioteca. Talvez tenha alguma coisa B. lá. B. R. O. V. Prova. Tem uma prova. Na biblioteca. Puta merda. Cris! Quer saber? Não, isso é besteira. Não é verdade. Josh, não sei o que tá acontecendo. Escuta, eu não sei se acha que me sacanear vai me ajudar a lidar com isso. Ou sei lá, mas isso não foi legal. Josh, não! Você queria usar o tabuleiro espírita. Ei, calma, não foi culpa da Ashley. Eu não preciso disso, tá bem? Vocês estão de sacanagem. Devemos ir atrás dele. Ah, cara, quer dizer, ele vai ficar bem. Dá um tempo pra ele. Eu não o culpo. Isso foi estranho. O ponteiro saiu voando do tabuleiro. Tipo, se tava fingindo tudo, fez um trabalho de primeira. Eu não tava fingindo. Vamos fazer o que ele disse. Vamos procurar na biblioteca. Jess? Jess! Ah! Que merda! Jess, aonde você foi? Isso não tem graça. Jess, querida. Ah! Uau, Cristo. Quase me fez cagar nas calças. Que droga isso tá fazendo aí, aliás? Jessica! Ah, fala sério. Jess? Anjo? Luz da minha vida? Sério? Isso não tem graça. Eu prometo de verdade que eu não vou te matar. Ai, meu Deus! Não. Essa foi muito boa. Não, não. Pera. Você tem que ver isso. Não tô vendo que... nada. Olha, não. Vai. Você gravou isso? Olha sua cara. Eu tava com medo, Jess. Você não pode sair pulando em alguém assim. Eu tô no meio do mato e isso assusta. Me desculpa, eu te assustei. Se você mandar isso pra alguém... Vai fazer o quê? Vou te matar. Não sabia que você gritava igual uma menininha fofa, Michael. Pelo visto, você só conhece uma pessoa quando assusta ela pra valer. Até onde eu sei, ainda tô com as calças limpas. Ah, é mesmo? É? Vai ter que se esforçar mais. Tá me desafiando? Espero que você esteja preparado, porque vai sentir toda a força das minhas habilidades de susto. Aquilo foi alguém
Gritando? Não. Não. Deve ter sido um esquilo ou... sei lá. Lugar assustador. Quê? Ouviu isso? Não. Olá! Tem alguém aí? Você falou, Michael. Que? Peraí. A cabana. Eu adorei. É. Ai, meu Deus! Não! Nem vem! Ai, meu Deus! Jessica! Não vai rir de mim justo agora! A vingança é minha! Ah, não! Isso não é justo! O troco faz parte do jogo, senhorita. Eu só te assustei! Eu não te deixei encharcado! Meia. Vou fazer tudo o que eu puder pra te esquentar. É melhor começar. É melhor não subestimar o meu poder. Não sei se ele vai sobreviver. Ei, amigo. Ah, meu Deus, coitadinho. Tá tudo bem. Tudo bem. Tudo bem. Mike, ele tá com tanta dor. Vai acabar logo. Ok, amigo. Vai acabar logo. Corre! Corre! Que diabo foi isso? Eu não sei! Tem uma bolsa! Ali! Ali, Mike! Vem pra cá! Só pode ser! Olha! Olha! Continua no caminho, estamos quase lá!
vamos, temos que ir! Tô indo! Vai, pega a chave! Abre! Ai, meu Deus! Essa foi por pouco! Não! O quê? Tava tudo sob controle. Tudo! Não fala merda! Não, 100%, 100%, 110. Puta merda, parece que eu corri uma maratona. Foi mais ou menos isso. Era um urso? É, só podia ser. Foi tudo muito rápido. Eu não cheguei a ver ele. Ei, ele não vai chegar entrando, eu prometo. Como pode ter certeza? Porque eu tenho certeza que ursos não sabem abrir portas de cabanas. Já vi abrirem portas de carros. Quê? Onde? Na internet. Sério? Ok, bom, isso não é a internet, Jess. Aqui é a vida real. E eu prometo que nenhum urso ou nada assim vai abrir a porta da cabana. Acho que você tá certo. Ok. Eu tô quase relaxada de novo. Quase. Que surpresa. Isso não é o chalé aconchegante que me prometeram, Mike. É, tem um pouco de brisa, né? Bom, pelo menos tem uma lareira. Ah, não precisamos de uma lareira para acender as coisas. Michael, eu sou uma dama e uma dama precisa de um cenário romântico. Ok. Uma dama quer ficar abraçada com seu homem perto de uma lareira aconchegante com a iluminação apropriada. Vai ficar bem aconchegante quando a gente estiver se esfregando. Mike. Oi. Lareira e iluminação apropriada. Tá. Minha dama. A não ser que você queira beijar o boneco de neve, é melhor acender a lareira. Pra ontem. Parece que não foi só a gente que encontrou os amigáveis ursos aterrorizantes. Isso não tá me deixando nada melhor. Bom, isso vai resolver a iluminação. Tá bom. A madeira tá pronta. Falta o fósforo. Ah, merda. Cacete. Mike! Quê? Ah, merda! O quê? Onde que tá? O quê? O que foi? Sumiu! Sumiu, ok? Jess, fica calma. O que sumiu? O meu celular, Sherlock. Não tá achando? Ah, merda, não! Devo ter perdido lá fora. Ah, merda. Não posso perder meu celular. Meus pais vão me matar. Você pode comprar um novo. Esse é o quarto que eu tenho esse ano. Ok, ok. Bom, eu vou te ajudar a procurar. Tem que estar lá fora. É, eu não acho bom a gente ir lá fora agora com um urso. Ou seja lá o que for. Tá bom. Só queria que você não tivesse me deixado encharcada tentando me assustar. Mandou muito mal. Desculpa, Jess. Provavelmente o celular caiu na água e nem funciona mais, então sei lá. Ei, eu vou compensar tudo, eu prometo. Vamos ver? Quem veio botar pra fuder? Você tava querendo falar isso desde que chegamos aqui, não é?
Homem 1, lareira 0. Muito bom! Bravo! Certo, senhorita. O que vem agora? Acho que... Bom, podia ter alguma bebida. Bom, se eu soubesse disso antes... Não sei, eu... Meio que... Não tô no clima ainda. Eu tô... Fazendo algo errado? Não, não, não. Quer dizer... Achei que você era de um jeito. Mas você é meio que diferente. Isso faz algum sentido? Não é sua culpa. Jess, eu gosto mesmo de você. Seja lá quem você acha que eu sou. Bom, me dá uma chance. Eu vou te mostrar do que precisa. Bom, eu tô gostando da sua confiança. Mike, as persianas. O que tem elas? Fecha, por favor. Não tem ninguém lá fora. Parece que tem alguém vendo a gente. Não tô gostando. Jess, sério. Tá tudo bem. Eu não tô gostando mesmo. Ok. Persianas, então. Voilá, persianas fechadas. Agora, onde é que a gente tava? Desculpa, tô um pouco assustada. É difícil pra mim, tipo, continuar assim. O quê? Continuar com o quê? Olha, eu pareço ser super confiante, tipo, totalmente sexy e tudo mais, mas no fundo, vou ser honesta, sou meio insegura. Jess, você só pode estar brincando. Hã? Você não tem nenhum motivo para ser insegura. Ah! Você não faz ideia. Claro que faço. Você é como eu e todo mundo. Somos todos inseguros. Mas você sabe lidar com as coisas. Pode chamar de fachada, mas é real. É, eu acho que eu sei. É, isso é sexy pra caramba. Mesmo? É, pode crer que é. Vê se encontra um cobertor pra gente se cobrir na lareira e descobrir o quão grande você é. Ok. Oh. Você encontrou? É, tô procurando. Seu pedido, madame, um cobertor para a senhorita. Alguma coisa para monsieur? Eu vou querer algo macio e quentinho. Acho que isso pode ser arranjado. Mike! O que foi isso? Eu não sei. Ok, então vai ver agora, por favor. É o seu telefone. O quê? Como pode ser meu telefone? Não sei, ele... veio pela janela. Vai se fuder, que merda! Que foi? Esses cretinos provavelmente nos seguiram até aqui pra ferrar com a gente justo quando a coisa tava esquentando.
É vocês mesmos! Eu sei que estão aí! Que caralho estão tentando fazer? Querem tanto assim estragar nosso barato? Então adivinha! Vocês não vão! Vocês não vão arruinar o nosso barato! Porque eu e o Michael vamos trepar! É isso aí! A gente vai fazer sexo! E vai ser animal! Então curtam! Porque eu sei que a gente vai curtir! Acha mesmo que as garotas estão se comunicando com a gente? Não sei. Não sei se quero acreditar que sim ou que não. Acho que vamos ter que descobrir. Josh ficou bem mal com a sessão espírita. É, ele parecia estar levando tudo na boa, mas... Acha que não devia ter mencionado as irmãs dele? Ah, quero dizer que foi pra isso que voltamos aqui. É, mas não pra ter uma sessão espírita. Acho que fomos longe demais. Acho que sim. Olha. O quê? Tinha algo atrás dos livros. O que é isso? Um botão? Por que tem um botão aqui? Tá aí, uma boa pergunta. Devo apertar? É pra isso que eles servem, né? Agora? Se sim, que seja uma comédia romântica. Só os Washingtons mesmo, pra terem passagens secretas na casa. Talvez eles nem soubessem, esse lugar é super antigo. Então, devemos dar uma olhada? Depois de você. Não, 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 não. Você vai. Nossa, valeu. Isso é... Caramba! Ashley, eu não quero te assustar, mas... Olha isso! O quê? Chris, o que é isso? Acho que é o que o tabuleiro queria que a gente encontrasse. A pista? É uma carta. Deixa eu ver. É uma ameaça. Chris, isso é sério. Temos que encontrar o Josh agora. Acha que alguém estava mesmo atrás da Hannah e da Beth? Se estava, a coisa foi pesada mesmo. Parece que foi escrito pela mãe do Josh.
É, ela estava se esforçando para acertar as coisas com uma tribo local ou algo assim. É, o karma desse lugar é antigo. Então, andei pensando sobre algo que vi antes com a Sam. O quê? Era tipo um pôster de procurado, totalmente estilo Velho Oeste, sabe? E a Sam achou que tinha alguém seguindo ela. Então, e aí, você tá dizendo que tem um criminoso aqui na montanha? Tinha uma mensagem na secretária eletrônica que encontrei. Era de um sargento dizendo que tinha um cara que acabou de sair da prisão e que não podia fazer nada. O que você tá dizendo? Era como se fosse um aviso. Quer dizer, talvez tenha sido ele lá embaixo no porão antes. O quê? Embaixo do piso, na biblioteca, à luz. Bom, tinha aquele cara que eu te falei. Espera aí, que cara? O cara que ameaçou os Washingtons. Ele disse que queria se vingar queimando o lugar inteiro. E eu achei aquela carta bizarra. Chris, se esse é o seu jeito de me fazer me sentir melhor, tá despedido. Ouviu isso? Era o Josh! Veio da cozinha. Josh! Josh! Estamos indo, espera aí! Ashley! Ashley, o que está acontecendo? Ashley, eu... Ashley! Ashley! Mostraria a você algumas imagens de pessoas que você conhece e gosta. Mas talvez não goste tanto delas quanto finge gostar. Isso é um exercício de honestidade. Me diga de qual pessoa de cada par você gosta mais, sem pressa. Suas respostas são importantes. Me diga, nesse joguinho que você joga com tanto zelo, quem você mais detesta? Não posso culpar você. Ele é bem... cretino. Fique de olho nele. Não deixe que a arrogância dele te afete. Vamos ver o que acontecerá com Mike. Ah, mas o nosso tempo terminou novamente.
Conversaremos de novo.